Salve rapaziada, começando aquele videozinho de, tipo como? De minigame, né? Aquele minigame que é daorinha, divertido demais. Vamos começar aqui já trocando o veículo pra ir pro bate-bate. Pô, Fórmula 1, mano, eu tô lascado. Meteram logo Fórmula 1 nas minhas costas, irmão. O que eu faço agora? Como que eu vou ficar brincando de bate-bate com Fórmula 1? Tem que trocar de carro. Ó, esse já melhorou. Olha o tamanho desse carro aqui. Dá pra... Toma. Deixei escapar, cara. Fiquei com dó também. Mas não, não, não. Vai trocar de carro. Não, troquei também. O que eu tô... Não! Eu já ia falar que eu tava muito bom, cara. Cadê os caras do meu time? Ó, tem três ainda do azul. O azul é o meu time, hein? Tem três ainda. Cadê o azul? Caraca, esse é da hora. Putz, cara, não, só tem um agora do azul. Ah, perdemos. Não, cara, agora só tem três verdes e dois vermelhos. Aí os dois vermelhos tá aí, ó. Ah, já era. Se bem que o cara não arrega, não, ele vai pra cima lá, ó. Correu, vai pra perto dos outros ali dele, quer ver? Ah! Cara, achei que ele ia passar reto. Ó a treta. Esses carros é pesado, velho. Não! Segura. Boa! Cadê o outro? Tava lá em cima. Caiu também. Ixi, verde tá... A ver. Caraca. Ô, esse cara aí, ele tá bom, tá? Ó, ele treta mesmo, cara. Não quer nem saber. Esse daí treta mesmo. Tem dó, não. Pegou. Vermelho ganhou. Ô, louco, cara. Acelera. Mais um. Dois. Um. Bora. Ó, pelo amor de Deus, não vem a moto, cara. Sempre vem moto. Legal. Ó, tem um tá parado aqui. Já vai de base, tá? Olha lá, ó. Eu vou pra bate, rapaziada. Não, meu amigo me matou, cara. Que isso, irmão? Que isso? Tá de palhaçada. Na hora que eu pego um carro bom pra salvar o time, o cara me mata lá, ó. Palhaçada isso aí, cara. Eu tava indo mó bem. Mas o verde tem 5 vivos ainda, cara. Que isso? O verde tá apelação demais. É doido, é? Caraca, os caras ali. Putz, ainda tem 3 amarelo, 2 verde, 1 azul e 1 vermelho. Deixa os caras tretar. Tenta segurar.
Pô, aquele caminhão de lixo ali vai dar trabalho, hein? Menos um. Boa. Só enrola, que nem está enrolando. Ó a treta lá embaixo, ó. Chega no meio dos dois, ó. Ó, quer fazer amizade, ó. Quer fazer amizade, ó, você viu? Tá lá. Fazer amizade para destruir o amarelo. Não! Usou nitro, cara, balandro. Por que que ele subiu? Ai, meu Deus. Que isso, esse cara é corajoso, mano. Não! Ai, cara. Que isso, mano. Ah, vai destruir o verde. Não vai conseguir sair. Ele vai pegar a ferramenta lá, ó. Ó, o verde tá... Como que sai dali agora, irmão? Que isso? Ô, louco. Ô, louco, esse daí vacinou, hein? Ó a briga, ó a briga. Entra o Vama... Ah, vai perder. Nossa, o cara do caminhão de lixo perdeu, cara. Esse vacilou. Esse vacilou, gurizada. Você é louco. Você é louco. Rapaziada, só aquele minigame rápido pra nós aí, entendeu? Quem gostou dos vídeos do minigame, já deixa seu like, se inscreve no canal. Compartilha pra aquele amigo seu que curte, assistir um videozinho de GTA Roleplay. Na verdade, isso aqui não é roleplay, é roleplay, né? É um servidor de minigame, é nóis. Valeu, deixa o like, tamo junto.